É, meu amigo, mais um vexame do Flamengo e Vitor Pereira. Flamengo perdeu pro Alcas, meu amigo. O estreante da Libertadores, o clube que nunca tinha feito um gol na Libertadores, fez dois no Flamengo. Você acredita? Não dá para acreditar, parceiro. Vitor Pereira que entrou com um time diferente de tudo. Não sei se ele queria dar um descanso para esses jogadores para a final aí do Campeonato Carioca, mas o que demonstra é que deu tudo errado. Saímos aí no primeiro tempo com uma vitória, uma jogada individual, porque não tem como a gente falar que foi uma jogada trabalhada. Matheus França, que vem evoluindo, fez um golaço. Mas meu amigo, hein? A defesa do Flamengo batendo cabeça. Pablo muito mal. Se não fosse o Santos, a gente poderia estar empatando aí nesse final do primeiro tempo, ou talvez até perdendo. Um jogo muito ruim no primeiro tempo. O Flamengo conseguiu algumas jogadas. Mas no segundo tempo o time se perdeu totalmente e o Alcas veio para cima, meu amigo. Alcas, um clube estreante, um clube que tá lá embaixo no campeonato deles. E mais uma vez, Vitor Pereira tá acabando com o nosso clube, meu amigo. Essa é a verdade. Perdemos a Supercopa, perdemos a Recopa, perdemos o Mundial, perdemos a Taça Guanabara. E agora? Estamos na final do Carioca. E se perder também? Já está na hora da mudança. Essa diretoria está esperando o quê para mandar esse treinador embora? Mais um erro, diretoria. Mais o treinador. Errado que vocês contratam o seu Marcos Braz. Já foi Abel Braga, já foi Domenech Torrente, já foi Rogério Ceni, já foi Renato Gaúcho, Paulo Souza e agora Vitor Pereira, sexto treinador dessa diretoria aí que só contrata treinador, não é do tamanho do Flamengo. E agora? Se não fosse Jorge Jesus, a gente não estaria onde a gente está, não, meu amigo. Porque a gente ganhou a Libertadores por causa desse treinador que levantou esse elenco. E se não fosse ele, a gente ia continuar aí, ó. Nessa camisa aqui, ó, caríssima, R$ 350 uma camisa. Que vai agora para R$ 400. É, meu amigo, tá difícil aturar essa diretoria e esse treinador. Ele que foi um pedido do Jorge Jesus quando o Jorge Jesus saiu. Mas, meu parceiro, não tá dando mais aturar o Vitor Pereira. Queria saber de você. Você que tá nos assistindo aí. Você é a favor da continuação do Vitor Pereira? Ou já dá uma mudança para ontem? Porque o time teve tempo aí para treinar e não teve evolução. Nós vimos contra o Fluminense que o time jogou entre trancos e barranco, né, meu amigo? No segundo tempo, sim, o time jogou contra o Fluminense, mas hoje, cadê o time do Flamengo? Ah, Léo, era o time reserva, era o time. Parceiro, esses caras tiveram 15 dias para treinar. É o time titular contra o time reserva, o time mesclado. Os caras já estão treinando aí, parceiro. Vai para 4 meses. Qual é a desculpa do Flamengo para não vencer mais o Alcas, parceiro? Até quando, torcedor? Nós vamos passar por essas vergonhas, esses vexames.
Para mim é fora Vitor Pereira, fora Marcos Braz. Só não é fora Landim porque não tem como. E esse cara ainda quer ficar no poder. Landim já passou da hora de ir embora. Para mim essa diretoria aí, ó, é muito boa de número, mas de contratação. E eles estão escondidinhos, cadê eles? Vão falar alguma coisa, será? Uma vergonha. Mais uma derrota agora para um clube sem expressão nenhuma. É mais uma vergonha que o Flamengo faz. Pedi você que tá aí, não é inscrito, aproveita e se inscreve e dá aquela moral pra gente. Porque aqui, ó. Aqui é flamenguista raiz igual você, meu amigo. Não esquece de deixar muito like aí. Compartilhe o nosso vídeo para mais flamenguistas. Como eu, como você. Estamos chateados com essa diretoria, com esse treinador. Fora Vitor Pereira. Fora Marcos Braz. Coloca aí nos comentários o que que você está achando. O que que você achou do jogo aí. Depois eu vou estar respondendo a todos. Valeu, galera. Tamo junto. Uma boa noite aí para quem vai conseguir dormir. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.